A gente tá aqui no Wellington Esporte. Hoje a gente tá aqui com minha tia Sara. O Enzo. E meu pai. E aí, então, tá preparado? Pronto para fazer várias manobras? Eu já sei uma coisa. Pra botar o skate rápido, tem que correr e pisar aqui. E aí, então, tá gostando, pai? Tô, cara. É a tua primeira vez? Minha primeira vez. E aí, como é que tu saiu já? Eu já fiz algumas manobras, mas aqui vai ser a manobra mais difícil. Vai, desce. Vai te dizer como é que faz. Não, assim não, só tá caindo.